dia 24 de maio, comemoramos o dia de Nossa Senhora Auxiliadora, título dado a Maria, instituído pelo Papa Pio V. Após a incrível vitória dos cristãos sobre o poderoso exército muçulmano, os cristãos rezaram o rosário durante três dias antes da batalha. No dia da batalha, os muçulmanos viram, sobre o navio, a imagem de uma Nossa Senhora poderosa e iluminada. A imagem aterrorizou os invasores e estes perderam a batalha. Em agradecimento, o Papa instituiu a festa à Nossa Senhora Auxiliadora. Mais tarde, Dom Bosco foi o maior devoto e divulgador dessa devoção mariana. A imagem de Nossa Senhora foi confeccionada conforme a descrição dos muçulmanos presos. Ela era rica em símbolos e de significados. A coroa de Nossa Senhora Auxiliadora simboliza sua realiza; O manto azul simboliza sua origem celestial. O cetro em sua mão direita é o símbolo do seu poder real. Nos tempos de paz, passaram a invocar Nossa Senhora Auxiliadora nas dificuldades do ar, nos problemas familiares, nas catástrofes e nas tragédias. Como milhares de pessoas testemunharam, a graça alcançada por Nossa Senhora Auxiliadora, ela passou a ser considerada como a protetora do lar. Confira que na galeria religiosa os diversos produtos de Nossa Senhora Auxiliadora.